Vamos que vamos minha gente, vamos que vamos Marcelo Beckler, hein? Hoje falaremos da suposta ou real elitização dos estádios do futebol, aí no Brasil, aqui na Europa, na Inglaterra, na Espanha, enfim. Será que temos mesmo esse processo generalizado de mais da elite e menos do povo dentro dos estádios das principais competições do futebol brasileiro, do futebol europeu, claro que aqui a gente vai falar do futebol europeu, né? Será que temos mais selfies e menos palmas? Mais musiquinha no TikTok e menos músicas entoadas nas arquibancadas? Enfim, será que a arquibancada começou a ficar ocupada por gente mais chata? Marcelo Beckler. Um abraço. Tudo bem, né, Fred? Com essa deixa de gente mais chata, eu dou aqui o meu bom dia para todo mundo que está acompanhando a gente nessa terça-feira, em qualquer momento da sua vida. A gente pode falar da elitização do futebol ou da futebolização da elite, que também é uma possibilidade que está acontecendo, que de uma hora para outra pode ter ficado pop e no estádio de futebol, pode ter ficado cool. Lá ele talvez, em teoria não, mas sempre é bom dizer que sim. E aí, então, o futebol virou um programa de elite, virou algo para se ostentar em redes sociais e pode ser o que está acontecendo. E a gente vai descobrir à medida que as palavras forem saindo das nossas bocas, sem saber como as frases vão terminar, depois da vinheta. Seguinte, Calabreso, é... vamos falar dos custos do futebol. Para que a gente possa introduzir os temas. Vou começar com o futebol espanhol. Tem na tela aí para vocês? Espero que tenha, senhor editor. Quanto que custa? É um gráfico do marca. É, é. Não sei se é a fonte é do marca também, infografia do marca. O preço dos abonos. Abono é o basicamente o sócio torcedor aqui na Espanha. Dá para ver que o mais caro é do Real Madrid, que custa 2307, mas começa por 286. Isso é o preço só do abono, porque você ainda tem que ser sócio antes de ser um sócio abonado. Então você tem que pagar um preço para simplesmente ser sócio do clube ter os direitos que o sócio tem. Votar a fazer parte da vida política do clube e tal, mais o, o direito dos ingressos. 285 euro, 286 euros do Real Madrid, 255 do Barcelona, o máximo de ingresso que um torcedor do Barcelona paga 870 Olha como Valencia 1.640 euros, o Villarreal, Real, 1.700 euros. Normalmente é ingresso VIP, que te dá direito a muita coisa no estádio. Tem uma curiosidade aqui, Fred, sobre o Barcelona, que é o seguinte. Como o Barcelona não tem o Camp Nou e está jogando no estádio com 50% uhum. da capacidade, o que o Barcelona fez? Tentou cobrar muito mais. E o que, que os torcedores fizeram? Não compraram. Então eles reduziram em 50% o valor inicial que eles tinham colocado para os sócios dessa temporada, porque só 7 mil sócios tinham comprado o abonamento da temporada, o carnê de ingressos da temporada até junho, e agora são 17 mil os que compraram. Ainda é 25% menos do que se pagou na temporada passada no Camp nou. Ficou mais barato para Mondjewick, para ver se o povo vai para Mondjewick. E ainda tem outras estratégias. Por exemplo, estamos gravando isso aqui na sexta, antes de Barcelona na Sevilha. Hoje tem uma promoção para quem mora na cidade, para tentar uhum. trazer o torcedor local e não o um turista. Então, se na hora de comprar, você coloca o código residente40 e coloca uma foto da sua identidade que aqui na identidade sai onde você mora e você morar em Barcelona, você tem 40% de desconto no ingresso para Barcelona Sevilha. Enfim, são algumas alternativas para que o torcedor vá no estádio a partir de 255 euros, você tem direito a ir em todos os jogos do Barcelona em La Liga, todos da Champions, todos da Copa do Rei. O salário mínimo na Espanha, Fred, é de 1050 euros. Então 250 euros o do Barcelona, 265 do Real Madrid, passa de 25% do salário mínimo para acompanhar o seu time de futebol na temporada. Boa, Marcelo, é, então vamos lá, seu Ano Mario Brago. Deixa eu passar um pouco aqui do cenário da Inglaterra antes de depois a gente expandir um pouco é, para outros exemplos né, do futebol europeu. Ah, diferentemente de alguns esportes dos Estados Unidos, né, o pessoal que é fã de NFL, por exemplo, pode me corrigir se estiver errado. É, alguns ingressos que são deixados para a última hora eles obedecem à lei da oferta e da procura né então o preço varia de maneira exponencial aqui na Inglaterra é, isso não é parte da realidade os ingressos têm preços fixos determinados a cada início de temporada a gente tem um quadro não antes de apresentar o quadro a gente tem três tipos de ingressos possíveis dentro do mercado legal evidentemente para você assistir a um jogo da Premier League, tá? O mais comum e mais procurado aqui é o que eles chamam de season ticket, que é o ticket para temporada. Você paga um valor alto por temporada para ter direito à prioridade 1 na hora da venda dos ingressos da Premier League. Jogos de copas são outra coisa, tá? Prioridade 1. A segunda possibilidade que é bem mais barata do que o Season Ticket, é o membership. É você ser um membro do clube que te dá acesso, entre outras coisas, à prioridade 2. Às vezes, os ingressos se esgotam para o Season Ticket Holder, para quem tem o Season Ticket, e não chega nos membros. Mas, enfim, os membros têm a prioridade 2. E aí, o terceiro é você não pagar nada para o clube de maneira é, fixa, por temporada. E aí, você tenta os ingressos de maneira individual para cada partida, quando por alguma raridade sobram ingressos para venda geral. E aí, a gente vai para esse quadro atualizado feito pelo pessoal do jornal Telegraph, aqui da Inglaterra, que tem duas colunas aqui. A primeira coluna é a média do preço do season ticket para cada clube da Premier League, tem quase todos os valores aí. E a segunda é a média do ingresso geral esse que às vezes sobra e tudo mais, né? Você vê que o mais caro é o do Tottenham, o segundo mais caro é o do Arsenal, o terceiro é do Chelsea, o quarto é do Liverpool, o quinto é do Manchester United e o sexto é o do Manchester City, atual tricampeão da Premier League. Da temporada passada para a temporada atual, 17 dos 20 clubes da Premier League subiram o valor do season ticket médio. Os três que não subiram foram Bradford, Chelsea e Tottenham, Chelsea e Tottenham são dois dos três mais caros. Isso aí que eu mostrei, Marcelo e amigos e amigas, é o season ticket médio. O season ticket mais caro disponível para jogos da Premier League, adivinha de qual clube é? Não vou nem dar tempo porque você não vai adivinhar. Eu vou. Então tenta. Fulan ah, porque você leu de. fez o dever de casa, né? Leu mas, mas normalmente são os menores estádios. O Villarreal, por exemplo, é um dos mais caros na Espanha. Olha só. Então, o Fulham subiu muito por conta da construção de uma nova arquibancada ali de frente para o Rio Thames no belíssimo Craven Cottage. Então, enfim, custa três mil libras para você ter o season ticket. Claro, para a temporada inteira, mais caro de toda a Premier League. Cara, isso dá uma média de 158 libras por jogo, o que é quase 10% do salário mínimo do Reino Unido. E se você fosse converter isso para real, daria 72% do salário mínimo brasileiro. Enfim, claro que essa não é a realidade por aqui, mas é muito caro mesmo. Bom, ingresso de R$ reais no Brasil é quase metade do salário mínimo, né? Então. Uhum. É por aí. Então é isso, cara. Lembrando que dos 20 clubes, apenas 5 não tem fila de espera por season ticket. Então, assim, a gente pode achar caro, a gente pode achar barato, a gente pode achar justo. O mercado diz que tem muito mais gente querendo do que comprando. Pois é. E aí eu acho que vale entrar é, no, na, na, talvez, a pergunta central do programa, que é se o futebol deveria ser para todos. Porque o futebol tem... E ele foi formado a partir disso, né? Um, uhum. um dever histórico e social de inclusão de massas, de que todos participam. É o esporte mais popular do mundo, exatamente porque você não precisa de um equipamento caríssimo para jogar e tal, como outros esportes precisam. Então, talvez a pergunta sobre elitização, ela, ou ela pode acabar, Fred, na, na resposta: é um negócio, se os estádios estão cheios, acabou o questionamento, não, não tem mais o que dizer. Em todo negócio você sempre tenta tirar o máximo de lucro possível, então talvez seja até possível esticar ainda mais a corda e subir ainda mais o preço. Mas também tem a pergunta do, do lado social: se os torcedores de camadas mais pobres da sociedade que ajudaram a formar muitas vezes a identidade desses clubes forem excluídos, a essência do futebol vai continuar ou não? E a gente vê que nos últimos nas últimas semanas isso foi muito debatido no Brasil, porque o Flamengo, um clube de massa. Jogou a final da Copa do Brasil contra o São Paulo, com uma renda de 26 milhões de reais no Maracanã, a renda mais alta em números absolutos da história do futebol brasileiro. Se a gente for ver, Inter e Milan se enfrentaram na temporada passada em San Siro, uhum. quando o mando foi do Milan, Milan e Inter, e a gente teve 12 milhões e 500 mil reais de 500 mil euros de renda, 67 milhões de reais. Na temporada passada, a gente também teve o maior, a maior renda da história do Camnou. Barcelona e Real Madrid se enfrentaram em março e a renda foi de 8 milhões e 200 mil euros, 43 milhões de reais. Então eu pergunto para você, Fred, o que, é que te parece? Deveria ser para todos? Tá certo porque os clubes precisam faturar? Deveria ter algo diferente? O que, é que você acha? Cara, então, é... o futebol ele tem não apenas uma vocação, mas uma obrigação de se manter popular de acordo com o meu ponto de vista, tá? Isso deveria ser central. É, tem certas coisas na sociedade, e eu acho que o esporte é uma delas, que você não pode olhar apenas como um negócio, por mais que tenha virado majoritariamente um negócio. E eu entendo equilibrar as coisas, tá? Não dá para você abrir o estádio de graça, porque você precisa pagar os custos daquele jogo, você precisa, para contratar o jogador que a torcida quer, você precisa faturar, você precisa ter um, uma renda e um clube financeiramente saudável, e a venda de ingressos e de produtos e de jogos, enfim, é tudo, tudo faz parte desse negócio. Então eu não estou aqui tentando defender um ponto de vista completamente deslocado da realidade, mas eu também não acho que o futebol deveria ser um negócio em que o lucro ele tem que sempre crescer. E hum. as custas do torcedor, as custas da realidade que o país vive, por exemplo. Né? A Inglaterra, eu vou usar o exemplo daqui, vive um dos períodos com a maior inflação da própria história. Então, está tudo mais caro. Se o futebol fica ainda mais caro, você certamente vai ter menos gente das classes trabalhadoras dentro dos estádios, e isso é, sim, um problema. Eu não acho que é uma lei da selva... E que o mais rico tem que vencer sempre, o futebol tem uma vocação é, popular e que precisa do povo para continuar existindo como tal. Por mais que eu entenda o equilíbrio. Você precisa, às vezes, para você ter o setor mais popular, você precisa do camarote. E eu tô aqui okay com isso. Desde que o estádio não seja feito apenas de quem possa pagar camarote. Não sei como é que você você enxerga isso. Então, mas eu enxergo também desta forma de que o futebol tem que ser plural. Então, se cabe 60 mil pessoas no seu estádio, tem que caber de tudo. Tem que, tem que caber para todos os bolsos. Você vai ganhar muito mais dinheiro tendo um setor de camarotes e que ali você vai ganhar muita grana com, a, com uma galera pequena, né, assim, de pouco público. Mas no resto do estádio, para te garantir bom ambiente, para te garantir talvez até vitórias que seu estádio te que joga a seu favor, você também vai ter gente perto atrás dos gols que vai para apoiar e que vai para fazer barulho que e que normalmente vai muito entregue ao time e eu eu acho que às vezes faz relação o pobre canta mais eu acho que é diferente eu acho que tem gente que se entrega mais ao time e que faz mais esforço para estar então acho que quem se esforça mais para estar e se entrega mais ao time normalmente é quem quem, quem se fez um esforço até financeiro a mais para pagar então eu acho que um estádio de futebol tem lugar para tudo. Tem, tem, tem lugar para todos num, numa arena para 20, 30, 40, 50, 100 mil pessoas, como é o caso do um estádio como o Camp Nou, por exemplo. Se a gente olha, se a gente for voltar para as colunas que a gente mostrou no início, e que o ticket médio de um jogo do Arsenal é 50 libras por jogo, e que o salário mínimo na Inglaterra é de 1.800 libras, mais ou menos, não me parece que seja tão pesado você... Pagar 50 libras por jogo. O problema é que você tem que pagar 50 libras em todo jogo, né? Um uhum. dia, se você quiser ir. É se você tiver o ticket da temporada. O salário mínimo na Espanha, por exemplo, é 1.000 euros, 1.050. O... Para você, em todos os jogos do Barcelona, na temporada, a partir de 250 euros por ano. Então, se você for dividir isso por 10 meses de futebol, dá 22 euros por mês. Para quem ganha um salário mínimo e tem outras coisas uma família, talvez aperte e talvez ele não vá no estádio toda vez. Só que ele não pode, ir, se não for assim, nenhuma outra vez. Se ele for comprar o um ingresso na bilheteria, ele não consegue ir nenhuma outra vez. Então eu acho que os clubes tentam até criar formas de fidelizar o torcedor. Quer pagar menos? Venha sempre. Quanto mais você vier, menos você vai pagar. Quanto mais você estiver presente na vida do clube, menos você vai pagar. Porque os, os clubes querem elitizar os estádios. Eles estão. O Tottenham acabou de fazer o seu, o Real Madrid acabou de fazer o seu, o Barcelona tá fazendo o seu. Outros precisam urgentemente fazer. Inter e Milan estão se estapeando para fazer um novo San Porque precisa dos camarotes, cara. Precisa dos hospitalites, precisa dos VIPs. Essa é a galera que paga 3 mil euros no ingresso de clássico. Então você precisa da turma que paga 3 mil euros no clássico. Mas você também precisa da turma que paga 30 euros para ir nos Barcelona e é 8, 9 da noite, um de janeiro com 5 graus no estádio. que assim a galera do Camarote vai bem menos. É. Então você precisa de todo tipo de torcedor, sempre. É, é. Eu, eu sinto que a elitização... Enfim, a, a, a elitização é uma realidade. É inegável. Assim, é tão claro quanto o dia, a não ser que o dia seja daqui de manhã Então... É... O que os clubes podem fazer? Eu sinto que. Eu, eu, eu não estou também tentando vender a realidade de que todos os clubes são é, lobos maus e que estão querendo bloquear qualquer entrada de quem não fizer parte da elite do próprio país. Não acho que seja isso. Acho que existe uma preocupação, sim. Por exemplo, por mais críticas que eu tenha à gestão Glazer do Manchester United, o Manchester United congelou o preço dos ingressos por 11 anos voltou a aumentar da temporada passada para a atual. Então, assim, você congela por 11 anos porque, em algum grau, você entende que você precisa acessibilizar né? é, a ida ao estádio e tudo mais. Não tem outro motivo, senão alguma preocupação com esse torcedor que a gente está falando aqui. O equilíbrio ele é importante. Eu sinto que essas arenas que estão virando cada vez mais multiuso são uma solução que não seja colocar o estádio só de quem vai para camarote, né? Então, para você aumentar a sua renda, você coloca lá o show da Taylor Swift, você coloca o Paul McCartney, você coloca um jogo de futebol americano, você coloca ali um, um jogo de dama entre velhos né, da, de uma praça na Tijuca no, ou do centro do Rio de Janeiro e você Kings cobra League. Na... Kings League. Kings é, League você... lotou o e 92 Aí. mil pessoas vieram assistir a Kings Olha. League no Kamino. É isso. Então, assim, você deixa o estádio mais plural em termos de eventos. Para você também não ter que fazer com que cada ingresso custe pelo menos 200 euros por jogo, né? E sim por hum. mês. É. Tem algo que é curioso: o Barcelona Feminino joga Champions já duas temporadas no Camp Nou. E na primeira temporada bateu os dois recordes históricos de público de futebol feminino, né? Passaram de 90 mil pessoas os jogos contra o Real Madrid e depois contra o Wolfsburg 91 mil pessoas e mais desses dois jogos. Com ingressos muito mais baratos do que o futebol masculino, ingressos de 10, 15 euros. O um ingresso singular de um jogo de futebol masculino começa por 60 euros, dependendo do jogo, começa a ser vendido por 90 euros na bilheteria. E eu via no Camp Nou muita gente que nunca tinha ido. Uma galera adolescente, jovem, às vezes família, um casal e dois filhos, fala pô, eu não consigo ser sócio, eu não vou pagar quatro cadeiras de sócios aqui, porque ia dar mil euros por ano. Pese ao meu orçamento, eu não consigo vir nos jogos do masculino. Uhum. De vez em quando alguém me convida e eu venho, algum sorte me convida e eu venho, mas eu consigo no feminino trazer toda a minha família, que eu vou pagar 50 euros aqui pra que, pra que todo mundo venha. Foi às vezes que eu vi o campeonato mais barulhento nesses dois, Olha porque só. era uma galera mais jovem, era um outro público, era uma galera empolgada para ir pela primeira vez e tal. Então, é curioso como. Como isso se faz diferente. Tem algo também que a gente não passou por aqui que tem na Inglaterra e que também tem na Espanha. Um preço máximo de ingresso para torcida visitante, né? Para que não isso. se cobre preços abusivos. Como que é aí? Aqui, o limite que foi instituído em 2016 e revisto no ano passado e mantido no mesmo valor pelo menos até 2025 é de 30 libras. O que me parece bastante razoável, tá? É, para a Premier League... Né, se eles quisessem realmente rodar a faca no torcedor visitante, é claro que isso geraria protestos e tudo mais, mas eles poderiam cobrar muito mais, se eles olhassem só para a parte do lucro. Mas colocaram um limite, e aí o limite existe, e cada clube cobra o que quiser. Tem hum. clube que não cobra 30 libras, tem clube que... clube... clube eita, caramba, hein? É uma Soletrando. palavra dificílima mesmo. É, pois é. O Clube! Clube! clube. Eu tô esperando você falar. Clube! Tem clube que não cobra 30 libras e também subdizia o transporte, os ônibus, a alimentação dos torcedores. Porque, no fim das contas, cara, isso é uma realidade em qualquer lugar do mundo: você tem o um custo com transporte, você tem o um custo com, seja ônibus, trem, sei lá. Você tem o um custo, às vezes, com a estadia. E aqui no caso da Inglaterra, Marcelo, não sei como é que é aí, também tem o, o custo das 800 cervejas consumidas uhum. per capita. Aqui não pode cerveja com álcool durante o jogo. Eu fui eh, na primeira partida do Estádio Olímpico e tive fome durante a partida. Comi um sanduíche e uma água. Deu 14 euros. Deu 70 reais. Um Rapaz. sanduíche absolutamente seco e uma garrafa de água quente. Nunca mais. E aí eu comecei a entender por que, que todo mundo, em algum momento do jogo, tira um papel alumínio com um sanduíche e come. Porque todo mundo aqui, Fred, leva a comida de casa para o estádio. Leva os uhum. tal dos bocadilhos e as sementes de pipas, que é a semente de girassol, que eles consomem no estádio, mas eles levam de casa por conta do, do preço. Aqui, a partir desta temporada, adotou-se exatamente esse modelo lá em Inglaterra. 35 euros, que é mais ou menos 30 libras, uhum. é o valor máximo que você pode cobrar para a torcida visitante. Até então, não tinha, então passava de 100 euros o ingresso para a torcida visitante aqui e ali. E, e é preciso vender pelo menos 300 ingressos também para a torcida visitante. Então, aqui não tem carga de 10%, tá, igual no Brasil, mas tem pelo menos 300 ingressos e a, a 30 euros. A gente falou disso tudo, mas tem o ótimo caso da Alemanha, que vai na contramão disso aqui tudo. O ticket médio, o, o, o season ticket médio, né? O sócio uhum. torcedor médio da Alemanha por temporada custa 200 euros. Então, 200 euros em média para assistir todos os jogos do seu time. Para vocês terem ideia, o mais. A média do Bayern de Munique é de 385 por temporada. Então, assim, são 10, 17 jogos em casa da Bundesliga, 385 dividido por 17 da. Um pouco mais de 20, talvez, por jogo. E o mais caro do Bayern de Munique é 840. O Bayern de Munique cobra três vezes menos do que o Real Madrid, três vezes menos do que o. bom, quatro vezes menos, quase, do que o Fulham. O Borussia Dortmund cobra, em média, 250 E o mais caro, 860 euros. E olha que o salário mínimo na Alemanha é de 1.550 euros. É então, um salário mínimo bem mais alto e cobra bem mais baixo. Porque na Alemanha se entende que o futebol tem que ser para todos. Então os clubes são. Quase que obrigados a praticar esses preços. E não é raro a gente ver, em jogos de Champions, a torcida alemã que vai, ao, que vai aos países uhum, estendendo sim. faixas reclamando do preço do ingresso. Porque aí, eu já vi isso em jogo de Bayern e PSG. Porque aí quem, quem pratica o preço é o PSG. Ele pode colocar 100 euros o preço para a torcida do Bayern, que não concorda com aquilo e tem vários protestos. É algo muito interessante, como um laboratório que deu certo, né? para as torcidas, né? Para briga das torcidas e a briga boa, né? Não a briga entre as torcidas, mas a briga pelo direito do torcedor, pela sensibilidade do ingresso. A Bundesliga, o futebol alemão é o melhor laboratório, é o melhor exemplo, é a maior referência, né, cara? Porque tudo isso que você acaba de falar, Marcelo, é uma conquista, cara. É uma conquista que você consiga que mesmo um clube como o Bayern, que é o mais bem-sucedido, que certamente tem muita gente fora do estádio que gostaria de estar dentro. É, às vezes é mais fácil você fazer isso sendo um clube menor, mas o Bayern conseguindo limitar esses preços para algo acessível, eu acho eu acho bonito. Inclusive tem me parece algo que, que extravasa um pouco do futebol, né? O, o, a Alemanha recentemente inaugurou um ticket mensal para você usar toda a malha ferroviária do país. É, por 50 euros por mês. Então, para o torcedor visitante que tem esse esse ticket de 50 euros por mês, cara, ele pode ir a duas, três, quatro partidas fora de casa com o mesmo ticket, indo de trem porque é um país muito bem conectado ferroviariamente, né? Então, assim, você tem uma noção de acessibilidade também para o fã de futebol, mas não somente. Então, me parece me parece um exemplo muito interessante que o Boca nos trouxe. 93% de taxa de ocupação nos estádios da Alemanha, 98% de Premier League, de La Liga 76%. Se a gente for ver ainda, Liga 62% e Série a, a italiana 47%. Ou seja, a Bundesliga com esse modelo adotado de praticamente ingressos sempre acessíveis consegue 93%. A Premier League ainda mais, 98%. É, acho que tem uma relação também com o público estrangeiro que vai muito, né? Então o um ingresso que é. o sócio o torcedor não pega é muito mais facilmente absorvido na Inglaterra do que num jogo em Wolfsburg, né? Evidente é. que é mais fácil. É. Eu já fui em jogo do Fulham, por exemplo. Pois é. E no jogo do Wolfsburg é mais difícil. A liga, e a liga nacional mais popularizada do planeta, né? É, uhum. a, liga, a liga que melhor vende os seus direitos, que mais vende os seus direitos em termos de pluralidade de países que recebem também. Então, enfim, é uma coisa que alimenta a outra e, e não me surpreende que a Inglaterra tenha essa taxa de ocupação dentro da Premier League, até porque um preço pode estar mais caro do que o outro ali aqui, mas também não é algo abusivo. Eu sinto que a Inglaterra consegue manter alguns preços de alguns ingressos num, numa taxa bastante ok. Boa, tudo contextualizado, Fred Caldeira. Então vamos para o nosso out of context. Eu estou curioso pelo seu, Marcelo Beckler. Vamos lá. Eu tenho um conjunto de Out of Context. Primeiro, a gente estava falando do futebol alemão. Eu já fui em um jogo na Moralha Amarela, comprando um ingresso de cambista que estava escrito no ingresso que ele custava 16 euros, e eu paguei 120 e eu fui fazer Caramba. matéria para a TV. Então eu pedi recibo e eu quase tomei um tapa na cara. Enfim, depois eu <laughs> juntei nota de supermercado e tal, para compensar esse dinheiro que eu tinha pago para fazer Caramba. uma matéria. Outra coisa, estamos aqui há o quê? uns 20 minutos falando, ainda não falamos o nome de Messi, então de alguma forma ele sempre tem que aparecer <laughs> em todos os programas que eu participo. O Messi fez os, os preços dos ingressos do Inter Miami aumentarem até 1000% depois da chegada dele nos Estados Unidos. A estreia Caramba. contra o Cruz Azul, antes de anunciarem que o Messi poderia jogar, estavam custando 120 dólares, passaram a ser comercializados por 1.250 dólares. Contra o New York, Red Bull. Foram de 99 para 983 dólares essa diferença sem Messi e com o Messi. Por falar em Messi, na temporada passada o Barcelona teve média de 83 mil pessoas por jogo, a maior média de, da Europa, e que o Barça nunca tinha alcançado com o Messi. Nenhuma das temporadas que o Messi teve aqui o Barcelona teve uma média de público tão alta, a maior do século XXI, que o Barcelona conseguiu atingir na temporada passada. É, o time... Esteve quase ponta a ponta do Campeonato Espanhol, mas isso também aconteceu em outras temporadas. Fala-se muito que é o fator novidade. Pós-pandemia, muita gente quis voltar ao estádio, muita gente voltou a viajar. Torcedores do Barcelona, no primeiro ano pós-pandemia, pediram excedência. Meio que devolveram o ingresso aquela temporada e falou bom, a próxima eu pego, essa eu não vou, você pode fazer isso. Uma temporada, se você fica desempregado, por exemplo, se você não pode ser sócio-torcedor naquela temporada, você devolve mas você tem a garantia você que pode você re pode re de recuperar no, no ano que vem. Então muita gente tinha feito isso. Então na temporada passada foi o ano do retorno, 83 mil pessoas. Foi a primeira vez que o Barcelona vendeu mais de um milhão de ingressos em uma só temporada. E para finalizar, já que está falando só de coisa boa, pior público da história do Camp Quartas de final Recopa 1969 contra o linda da Noruega. 4.300 pessoas assistiram Barcelona 2, Lim 2, o Barça saiu perdendo de 2 a 0 e empatou dificilmente com o apoio da torcida. E teve pênaltis? Como é que foi essa, essa recopa aí? Foi o jogo de ida, se eu não estou enganado, ah, porque o jogo de volta. volta foi 1 a 0 Então, não teve pênaltis, porque foi uma eliminatória que não foi decidida Rapaz, em igualdade. 4 mil pessoas, hein? Podia ter jogado facilmente em moça bonita. Podia ter jogado no estádio do lado, o mini estádio. Eu já fui em muitos jogos no Mineirão com menos de 5 mil, que era um estádio ah, eu né, também não que eu frequentava para 100 mil pessoas. Dava para assistir é deitado. Não. Cara, o, o, o meu out of context é... Bom, você foi em Dortmund e conseguiu entrar com cambista. Cambismo existe até onde eu sei, em qualquer lugar do mundo. Mas o caso que eu ainda bem. Aqui... Ainda aqui... <laughs> O caso que eu vou contar aqui, cara, é que também existem esquemas na Premier League e que não envolvem cambista, quer dizer, não envolve o tradicional cambismo, né? É, uma vez, eu não vou citar aqui estádios para não comprometer, né, o, sei lá, né, até onde esse programa pode chegar, quem é que assiste, eu não quero comprometer o, o pão extra de cada dia das pessoas envolvidas nesse esquema, mas eu já vi um esquema em estádio grande da Premier League. Da pessoa entrar pagando 50 libras pro segurança. E aí, o segurança abre uma portinha do estádio para você e você, mesmo sem ingresso, você entra pronto. E aí, não tem controle. aí você senta onde? Então, aí eu acho que deve ter ali uma noção, não é todo jogo, né? Imagino eu, mas você deve ter uma noção de onde. O season ticket do dia não vai e não conseguiu vender um ingresso. Deve ter algum tipo de controle que os caras recebem essa informação antes para saber ó, hoje a gente pode, sei lá, tentar esse esquema com 10 pessoas, com 50, enfim, não sei. Só sei que foi curioso ver algo que, na minha cabeça, talvez até um pouco é, de maneira de estereotipar algo tão latino brasileiro acontecendo na suposta. Liga mais organizada do mundo, Marcelo. Eu acho extremamente positivo que o segurança tenha a oportunidade de fazer um dinheiro extra, aquecer a economia, esse dinheiro vai ser reinvestido, ele vai voltar para a economia e vai gerar ainda mais riqueza para o país. É o é uma segurança alteração. comprometendo a segurança do estádio, que para mim é algo que está dentro do papel dele. E outra coisa, se ele compromete a segurança no estádio, muito provavelmente vão precisar de mais seguranças. Ele ainda está gerando emprego, Fred. É verdade, é verdade. Sem toda a razão... Completamente a favor não só do cambismo, mas também do suborno aos seguranças para entrada gratuita. Exato. Né? E para onde que a gente vai agora, ou é o seu segurança? A gente vai para o resumo. Seguinte, Fred. Falamos aqui sobre a elitização dos estádios. Rendas recordes na Espanha, na Itália, no Brasil, como aconteceu recentemente na Copa do Brasil. Os ingressos ficam cada vez mais caros e os clubes tentam se adaptar a isso para que todos os torcedores possam ir. Seja no Brasil, seja aqui, a grande alternativa é ser sócio-torcedor. Comprometer que você vai uhum. em todos os jogos da temporada. E aí, se você divide o quanto você paga para ser sócio pelo número de jogos da temporada, você realmente paga um valor muito abaixo do que seria um ingresso único para os jogos que você quer ir. A questão é que você compromete o ano inteiro. Aqui na Inglaterra tem basicamente três formas de você conseguir o um ingresso para a Premier League. O primeiro é indo pelo caminho do Season Ticket, o ticket para a temporada inteira que você tem prioridade 1 um na compra dos ingressos. Outra é você ser um membro, aí a mensalidade é muito menor, aí você tem a prioridade 2, o que às vezes nem consegue ter acesso ao ingresso para determinados jogos mais populares. E tem a terceira via, que é a do ingresso livre, que praticamente inexiste fora do mercado ilegal. Raros são os jogos em que você tem... É, ingressos disponíveis para o que eles chamam de venda aberta, de venda geral. Então, a Premier League ela é virtualmente impossível se você não for um Season Ticket Holder ou se você não tiver parte do Membership de cada clube por aqui. O, a média mais cara é do Tottenham, a do Manchester City, que o é atual tr tricampeão é apenas a sexta mais cara de toda a Premier League, só que o ticket VIP mais caro que você pode encontrar em toda a Premier League é no Craven Cottage do Fulham. 3 mil libras, isso dá, meu querido Marcelo Beckler, quase 20 mil reais. 20 mil reais para assistir o Fulan jogar, que também é um outro problema. Você tem que ficar assistindo a temporada Exatamente. E o Fulan. Imagina o segurança do Craven Esse, pelo menos, pode ganhar um dinheiro bom. Você falou aí, praticamente não tem chance, a não ser que você seja amigo de algum segurança, ou simplesmente Verdade. consiga colocar um bom dinheiro na manga da camisa e entregar para ele num aperto de mão descolado. É verdade. Meu povo, Fred Beckler explicaram ou tentamos pelo menos para vocês a elitização dos estádios, como acontece aí, acontece aqui, as alternativas para isso e os próximos passos que talvez serão dados por clubes e como os torcedores tentam se adaptar a essa realidade de ingressos caros para acompanharem suas equipes. Fred, até a semana que vem. Boa semana de Liga dos Campeões para você por aí e para mim por aqui também. Para você por aí também. Boa semana de Liga dos Campeões para todos nós, para todos nós outros. Então vamos que vamos, lembrando que a Alemanha é um exemplo e não existem mais problemas na Alemanha, não é isso, Marcelo? Acabou, acabou o problema, acabou o problema porque agora transporte é de graça, agora o ingresso é barato, cerveja, de dia graça, da cerveja, acabou. cerveja de graça, É, chapéu velho, de frango vem. batendo perna de graça. Venha se hospedar na minha casa depois de um jogo absolutamente embriagado por 79 centavos. São os programas sociais da Alemanha. Um abraço então para quem para quem gere os programas sociais da Alemanha. Um abraço e para quem pode se aproveitar deles também.